próxima estação, Mármore do Cordeiro. A estação de acesso ao Museu da Chácara do Céu e Parque da Rua. Next station, Mármore do Cordeiro. Access to the Museum of Chácara do Céu. Estamos passando sobre os Arcos da Lapa, que possui 270 metros de extensão. A construção tem estilo romano e contém 42 arcos duplos de alvenaria, construídos por índios e escravos no século XVIII. We are passing on the Arcos da Lapa. Thank you.